você sabe, na verdade vocês não sabem de nada, mas eu te conto, eu te conto tudo nesse vídeo. Oi, minhas bonitas, tudo certo? Eu ia dizer que vocês sabem que eu não faço vídeo de favoritos. Eu não faço favoritos da semana, favoritos do mês. Por quê? Porque eu sou uma pessoa que não muda de ideia tão fácil assim, meu amor. O que é favorito forever, entendeu? Tanto que aqui no canal eu tenho os favoritos da vida. Claro, a gente muda de ideia, alguns produtos podem entrar nessa lista, né? Mas como eu sou uma pessoa muito estável, eu resolvo fazer de vez em quando um vídeo que eu chamo de descobertas incríveis. Então são produtos que eu venho testando e que ganharam meu coração. Tu entende o que eu quis dizer? Então, tipo, ele não tem uma frequência. Esse vídeo não é todo mês. Não sei, é quando eu junto ali uma quantidade de produtos bacanas que valem a nossa indicação, que tem o selo Lu de qualidade, entendeu? Bota aí o selo Lu de qualidade. Então, hoje eu separei alguns produtos que eu tô usando já faz algum tempo e que já dá pra gente carimbar eles, já dá pra eu falar um pouco sobre eles pra vocês. E esse vídeo é legal também porque acaba virando uma mini resenha de cada produto também, né? Então vamos lá que eu vou te mostrar quais são as minhas novidades do momento, os produtos que, ó, estão valendo, assim, ó, comparecer num vídeo especial só deles. Vamos lá? Vou começar te falando de um produto, gente, que eu comprei ele pra usar na gravidez. A finalidade desse produto, que é a Lanzinó, que é a pomada, essa é uma pomada, ela é uma pomada pro seio, pra quem vai amamentar, pra quem tem problemas na amamentação, pro bico do seio que tá machucadinho, enfim. E eu não tive problema, eu não usei esta pomada na amamentação, tá, Malu? O que que essa pomada tá fazendo nesse vídeo, então, meu amor? Pensa num hidratante labial poderoso, mas pensa num hidratante de cutículas poderoso. Pensa. É essa pomada. Porque eu pensei assim, eu paguei em dólares, né? Porque eram Obamas nesta pomada. Eu não vou botar fora, vou achar um uso pra ela, gente. Maravilhoso pra hidratar os lábios. Eu uso todas as noites. Ó, ela já tá assim, ó. Já tá tipo com cara de usada mesmo. Porque eu uso ela todas as noites pra hidratar os lábios. Passo um pouquinho assim nas unhas quando as cutículas estão muito ressecadas. É um excelente hidratante. Descobri que vale muito a pena como hidratante. Então, é uma pomada que ela tem uma, que não deixa de ser, né, de ação hidratante para hidratar o seio que tá machucado. Enfim, não usei. Usei nos beiços e resolveu muitos dos meus problemas durante o inverno. Usei o inverno inteiro. Então, fica aqui a minha dica para quem tem, ou para quem tá precisando, quem tem os lábios muito ressecados, quem sofre com isso. Então, tá aqui, ó, a Lanzinó. Olha, gente, surpreendeu. Vamos para a pele. Tenho várias considerações sobre pele para falar no vídeo de hoje pra vocês. Eu vou começar te falando sobre um hidratante que chegou por aqui pro rosto, que ganhou meu coração na primeira passada. Eu apliquei, ele fez assim: que hidratante maravilhoso! Tipo assim, né? Com essas exclamações todas, né? Que é o hidratante, o Nutrel Suavizante da Profuse. A Profuse volta e meia aparece nesses nossos vídeos porque eles me mandam muitos produtos. E realmente os produtos são muito bacanas, eu consigo usar muito deles, usá-los. Eu consigo usar muitos destes produtos. Vamos fazer o português correto, meu bem? Que a gente tá aqui pra influenciar as pessoas. Eu consigo usar esses produtos por bastante tempo e muitos deles viram os meus preferidos, assim. Então a Profuse sempre me surpreende, e esse hidratante, ele já tá aqui para vocês terem uma ideia, tá, gente, do quanto eu tô usando ele. Hidratante pele sensível e sensibilizada. Hidrata, acalma e fortalece a pele, uso diário. O que que eu achei dele? Ele tem um toque muito sedoso e ele não fica nada pesado na pele. A pele fica uma seda, gente, mas como se eu não tivesse usado hidratante. Ele deixa uma umidade na pele, ó. Ó, o quê, né? Como se tu pudesse vir aqui sentir. O cheirinho não é muito bom, não, tá? Mas a sensação dele na pele é maravilhosa, assim. Então, vou te dizer que ele substituiu todos os meus hidratantes do rosto, sabe? Todos. Tenho usado só ele. Não fiz o teste dele ainda antes da maquiagem, porque eu deixo ele no meu banheiro e eu uso ele quando eu saio do banho, uso ele pela manhã também. Mas eu acredito que ele seja muito legal, porque, ó, a pele fica bem mate, mas com uma ação bem hidratada. Então, fica aqui a minha dica para quem tá precisando de um hidratante que não pesa, que não fica oleoso na pele, o Nutrel da Profuse. Gente, inclusive eu já tenho que providenciar outro. Seguindo na Profuse, porque como falei pra vocês, eles me mandam muita coisa. Na verdade, esse aqui eu recebi grávida. Quem assiste os meus stories vai lembrar, porque ele veio junto com um urso panda. E eu achei muito bem sacada, porque ele é um creme para as olheiras. É o Clair Olhos Corrector Color da Profuse. Gente, foca nesse sotaque. Color. A minha porteira aqui. Então, e eu não usei ele durante a gravidez, porque durante a gravidez, não sei, eu tava restringindo muito o uso de cosméticos. Eu usava apenas filtro solar e hidratante, né? E guardei. E comecei a usar ele depois quando o Heitor nasceu. Por quê? Porque eu precisava muito de um corretor de olheiras, né, meu amor? Porque dormir é lenda neste corpo. Mas tudo bem, tá? Bafo caso. E realmente, ele é muito. Não vou te dizer que eu vi uma grande diferença nas minhas olheiras, tá, gente? Porque não adianta. É essa minha realidade. Eu sempre tive muita olheira, né? Mas agora, então. Mas a sensação
grande hidratação na região dos olhos. Eu sinto que a questão da profundidade das olheiras, ele ajuda muito. Então, realmente, ó, clareia a área dos olhos, reduz bolsas e olheiras, efeito iluminador. Ele tem mesmo esse efeito iluminador. Que nem eu te falei, tipo assim, eu não posso te falar muito das olheiras, porque a coisa que só acumula, né? Tipo, mãe de bebê pequeno é assim mesmo. Mas tenho usado ele diariamente, então desde que o Heitor nasceu, e gosto muito da sensação dele em volta dos olhos. Provavelmente quando acabar eu vou comprar esse produto novamente, tá? Então fico aqui pra quem tá procurando um produto pra área dos olhos que tem ação nas olheiras, o Clair Olhos Correct Color da Profuse também. Profuse podia patrocinar, hein, Profuse? Vamos estreitar essa amizade. Joguei. Tá, gente, pele ainda? Sim, pra pele oleosa. Foca nessa, que não é o meu caso, mas eu não comprei pra usar em mim não, tá? Este produto, gente, eu conheço ele há pelo... Eu não vou falar quantos anos que eu posso estar te mentindo, mas do meu tempo de maquiadora, ó, que comprava todos os meus produtos em farmácia lá em 1900 antigamente. E esse produto aqui, eu só achava ele na Panvel, que é o Nupil. Nem é... O que eu usava na época chamava Nupil Firmness, tá? Esse aqui é Nupil Derm Control, mas eu achei ele muito semelhante com o que eu usava na época, que é um adstringente que faz o controle de oleosidade. Ele tem um cheirinho levemente... Aqui tá o preço que eu paguei, ó. R$25,99. Ele tem um cheiro levemente mentolado e ele serve pra limpar a pele e ele ajuda no... ó, ajuda a controlar a oleosidade e remove as impurezas da pele. Uso diário, pele mista oleosa. O que que eu acho, tá? É que ele dá uma segurada na oleosidade no decorrer do dia. Do tipo assim, a oleosidade demora mais pra aparecer. Acho que ele ajuda a fixar a maquiagem também. Então, é um produto meu das antigas, não foi uma descoberta recente, tá? Mas ele entrou nesse vídeo porque eu comprei ele há pouco tempo, porque eu encontrei ele novamente, eu achei que vocês mereciam conhecer, então, Nupil. Eu não conheço outros produtos dessa marca, apenas esse adstringente com controle de oleosidade, e é muito legal, viu? Fixador de maquiagem! Ruby Rose, é você? Sim, gente, chegou por aqui, não dei tanta emoção pra ele. Foi uma coisa assim, olha, o fixador de maquiagem da Ruby Rose. E comecei a usar. É que, na verdade, o fixador de maquiagem, num geral, pra se tu não sabe, eu te conto, ele é um pouquinho de efeito placebo. Do tipo, tu acha que a maquiagem durou mais porque tu tá fixada, tu entendeu? Rola uma coisa psicológica aí. Mas eu achei, primeiro, tá, que uma coisa que é muito importante e muita gente não sabe é a força do... É a força do jato, tem um cheiro bom, do fixador. Ele tem que ser aqui, ó, com precisão, sabe? E um efeito bem gelado na pele. E esse da Ruby Rose tem. Então, se tu mora num lugar quente, se tu precisa ficar fixada por mais tempo, se tu precisa selar os poros, porque aquele efeito gelado pra maquiagem grudar na cara, olha, eu te recomendo esse da Ruby Rose. Achei bem legal. A embalagem é num tamanho bom também, pra quem é maquiadora e quer levar na case. Achei que não perde nada pros grandes fixadores de maquiagem bambambam por aí do mercado. Ruby Rose arrasando, hein? Ruby Rose. Arrasou mesmo. Este produto da Sally Hansen, eu comprei ele na falta de um outro produto da Sally Hansen que eu gostava, tá? Que é o Mega Shine, um top coat, na verdade, um verniz pras unhas. Tudo da Sally Hansen é muito legal, né, gente? Quando eu viajo, eu sempre dou uma atenção pra esses produtos, assim. E esse aqui me surpreendeu muito, porque ele é o único top coat que eu já usei que deixa o esmalte com cara de novo e com durabilidade de novo também. Tipo assim, ó, tu tá ali com a unha feia, gasta o esmalte opaco, tu passa esse verniz, ele deixa o esmalte como se tu tivesse acabado de aplicar e ele renova a durabilidade do esmalte também. Então, às vezes, vou contar pra você, tá? Agora eu tô sem esmalte, mas às vezes o esmalte começa a descascar na pontinha, assim, e eu vou lá e passo o esmalte só na pontinha onde descascou e venho com esse aqui por cima e parece que eu acabei de fazer a unha. Então, esse aqui é um produto que eu não deixo mais acabar também, tá? Eu mesmo faço a minha unha, não faço minha unha em salão já há muitos anos, é uma praticidade enorme poder fazer a própria unha, e esse aqui me ajuda muito porque eu tenho preguiça às vezes de tirar e fazer de novo, então eu dou um remendão e fica com cara de novo, viu? Então, Mega Shine da Sally Hansen. Lactance me descobriu, gente, foi uma emoção quando a Lactance me descobriu. Por quê? Porque eu consumo muitos produtos da Lactance. Não posso ver um quiosque, uma lojinha que eu tenho que me grudar. Aí recebi essa manteiga, deixa eu ler direitinho o nome pra vocês, tá? Nutrição reparadora, manteiga corporal concentrada. É um hidratante, sabe quando tá com as canelas brancas? Sabe quando tu passa a mão assim, as canelas ficam esbranquiçadas de tão seca? Os pés assim, já tá coisado, parece esponja de lavar louça? Esse aqui é o canal, gente. Ela é muito concentrada. É uma manteiga mesmo. Tem textura de manteiga, tá? E tu passa na pele, tu sente a hidratação muito imediata. E no dia seguinte, quando eu tomo banho, eu sinto ainda o produto na pele. Sabe quando tu passa água e tu sente que o produto tá ali ainda? Então, a Lactância é maravilhosa por si só. Mas essa manteiga, eu achei uma grande sacada pra quem tem a pele muito seca. Hidratar cotovelo, assim. Fica aqui a dica. Pé, cotovelo, tal, tal, tal. Com as coisas ressecadas. Manteiga da Lactância.
cheiro é bom também. Vale muito a pena. Sabe um produto que nunca apareceu aqui nesse tipo de vídeo, mas é porque também não é um produto que eu me permito experimentar muito, não. Vocês vão concordar comigo, que é uma coisa que é perfume. A gente não testa muito, testa no sentido, tipo assim, de trazer pra tua vida o perfume, né? Porque às vezes parece que tu tá trazendo um cheiro que não é teu. Então o perfume bem, tu cheira ele no frasco, bota no pulso e um pouquinho deu, né? Mas tu não bota ele em uso. Eu resolvi colocar o La Victoire da Lancôme, eu ia dizer mentira, mentira, querendo bancar a Fina Rica. É Fina e Rica também, mas é Fina e Rica Nacional. Eudora! Gurias, assim, eu não entendo nada de perfume, tá? Esse aqui é a de perfume, tá? Eu não entendo nada, eu não sei te dizer toque de quê e toque das plantas que tem aqui. Se é floral, se é cítrico, se é... não sei, sei que é gostoso pra caramba. Tem cheiro de mulher bem-sucedida que paga tudo no débito. Amei esse perfume da Eudora. Ele chegou aqui pra mim no press kit, como quase tudo, né, minha filha? Não, tem bastante coisa aqui que eu compro também, mas... a gente acaba descobrindo muito perfume legal... muito perfume não, muito produto legal nessas coisas de press kit. E eu tenho usado ele direto. Ele tem uma durabilidade, assim, tipo, se tu passa, tem que passar pouquinho, porque é muito forte. Forte no sentido de um perfume muito presente, tá? Então, se eu passo ele pela manhã, à noite eu ainda sinto, as pessoas ainda elogiam o perfume. Então, passa muito pouquinho e é um cheiro muito gostoso mesmo, levemente adocicado. E é o máximo do que eu consigo falar sobre o cheiro, tá? Mas é um produto que eu testei e passei a usar no meu dia a dia, na minha vida, porque eu realmente gostei muito e achei que ele merecia estar nesse vídeo. Então, La Victoire... La Victoire, eu não sei falar os nomes do negócio. Da Eudora, tá aqui. Meu novo cheiro. Quer saber o cheiro que eu estou tendo, é ótimo. Gerúndio mandou lembranças, né? Quer saber o cheiro que eu estou neste momento, o cheiro que eu tenho neste momento é esse. La Victoire de Eudora. Fala rápido pra não falar, mostrar que tá falando errado o nome, né? Vocês também ficam se cheirando quando vocês passam perfume? Eu fico o dia todo assim, ó. Quando eu passo um perfume novo, eu fico horas me cheirando. Tá, deixa eu te contar. É que agora, eu acho que é o último produto, na verdade, da minha lista, que vocês ficam debochando dos meus baby hair nos meus vídeos aqui no YouTube, né? Teve um vídeo que eu postei uma semana atrás e, Lu, não consegui prestar atenção em nada do que tu falou, só consegui olhar pros teus baby hair. Tá, gente, eu sei que o negócio tá tenso. Tá aqui, ó. Tô aprendendo a lidar com a minha segunda franja, ó. Olha aqui. Vocês imaginam sem isso aqui como é que tava o negócio, né? Mas deixa eu te contar, é que esse produto, eu descobri ele através de uma publicidade. A empresa me procurou pra que eu apresentasse a fórmula dele pra vocês e eu comecei a tomar e vi muito resultado. Eles acabaram virando meu parceiro e o produto começou a fazer parte da minha vida. Vou te contar, eu tô falando do Lumps Hair, tá? Isso aqui é um complexo vitamínico que trata o cabelo de dentro pra fora e foi o que salvou a minha vida, na verdade. Porque quando o Heitor fez 4 meses, eu achei que eu ia ficar careca. Porque eu andava pela casa, o pessoal dos stories lembra mostrando. Era cabelo no chão, era na escova, era na mão do Heitor, era no travesseiro, era nas minhas roupas. Roupa preta, então, que é a minha cor preferida de roupa, tava impossível de usar. Aí a Lumps me procurou, que era pra eu apresentar a fórmula, enfim, eu dei uma estudada, achei legal e mostrei pra vocês. Comecei a tomar, bem direitinho, né? Em 15 dias, mais ou menos 2 semanas, 20 dias, eu senti que a queda do meu cabelo normalizou. Tipo assim, parou da... eu achei que ia ficar careca mesmo, né? E veio pra normalidade, que a gente perde um pouquinho de cabelo todos os dias. E ele diz que ele reduz a queda em até 70%. Gente, eu até acho que foi mais, porque a quantidade de cabelo que eu tava perdendo, como eu falei pra vocês, eu já tava começando a ficar com umas entradas, umas coisas assim meio, eu ia dizer meio ferrais, os ferrais na minha família aqui, todo mundo tem uns entradão, né? E ele acelera o crescimento em até 3 vezes. Eu nem tava nem preocupada com o crescimento do cabelo, eu queria que meu cabelo parasse de cair, né? Mas, de quebra, temos essa raiz imensa aqui, ó, faz 2 meses e meio que eu fiz o meu cabelo, e realmente, gente, meu cabelo cresceu muito. Então, além do baby hair que tá suprindo aquela queda absurda do meu cabelo também cresceu. Acho que ele tá mais volumoso, mais brilhoso. É que, na verdade, gente, complexo vitamínico, quando ele é de qualidade, tem uma fórmula bacana, esse aqui tem silício inteligente, que é o que estimula colágeno, elastina, enfim, trata de dentro pra fora, tu entende? Que é onde tem que tratar mesmo. Que a gente se preocupa muito em cuidar da pele, da unha, do cabelo, por fora, né? Mas o lance é de dentro pra fora mesmo. Então o Lumps passou a fazer parte da minha rotina. É, eu ia dizer de beleza, mas não é nem de beleza, porque é de saúde, né? Complexo vitamínico, enfim. Toma amamentando, tá, gente? Porque nada mais é do que um composto vitamínico, não tem problema nenhum, e me ajudou muito, na verdade salvou o meu cabelo nesse período de amamentação. Agora já está tudo normal, primavera vem aí, agora vamos fazer um teste, porque na primavera eu sempre perco bastante cabelo também, mas nossa, eu tô super satisfeita, assim, porque
realmente me salvou. Eu tava bastante preocupada, o pessoal dos stories viu, né? Que eu ficava postando as fotos, puxando os cabelos, assim, ó. Puxando os vídeos, né? Agora faz parte da minha vida, então descobri esse produto numa casualidade e acabou virando parte da minha rotina. Então, pra quem pergunta, o pessoal dos stories já acompanha mais, é o Lumps Hair, que eu continuo tomando. Tô agora quase, um pouquinho acima da metade do terceiro frasco. Tratamento de 3 meses, né? Tem que repor porque eu não posso ficar sem, porque eu continuo amamentando. Acabou? Acabou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ainda sei contar. Faltou um produto pra gente bater a marca dos 10. Mas como eu te falei, gente, não é tipo assim, meus 10 produtos preferidos ou os favoritos, não sei o quê. Não, são produtos que eu vou testando, que eu vou descobrindo e que eu acho que valem muito a indicação. Alguns deles ficam na minha vida pra sempre, outros a gente acaba substituindo com o tempo, mas são produtos que eu testo e que eu uso mesmo, viu? Então tá aqui, uma mini resenha. Espero que vocês tenham gostado. Eu quero que vocês me contem aqui embaixo. Já usou algum desses produtos? Tem de tudo aqui, né? Ganhei, comprei, tem caro, tem barato, tem de tudo. Me conta, já usou algum deles? Vou ficar aqui atenta aos teus comentários. Ou se tu quiser sugerir algum produto que tu acha que eu posso testar, pra quem sabe rolar uma resenha aqui no canal, me conta aqui embaixo que eu quero saber. Certo? A gente se fala muito em breve, guriazinha. No próximo vídeo eu tô de volta. Até lá. Tchau.